Fala galera, tudo bem? Eu sou o professor Lucas Amaral, certo? Professor de Geografia e Atualidades do curso IDEA. Hoje a gente vai falar um pouco sobre agropecuária, certo? Um assunto muito de boa, muito tranquilo também, que tem muita utilidade. E é interessante a gente saber para entender um pouco da nossa dinâmica social e econômica, certo? Então, nesse assunto aqui, eu vou falar um pouco sobre a questão técnica da agropecuária, as definições, os conceitos e tudo mais, para a gente entender um pouco mais a fundo como é o processo da agropecuária, né? Como é que ela é utilizada, como é que ela é planejada. Mas é muito tranquilo, certo? É baixo, tem muitos conceitos, certo? Mas tipo, não é nada muito alarmante, muito difícil, certo? É bem intuitivo. Vamos lá. Primeiro, galera, como eu já falei, a gente precisa definir o que é agropecuária, né? E, obviamente, por uma questão de vivência, de visão de mundo, né? De vivência mesmo, de conhecimento de mundo, a gente sabe que a agropecuária, ela é basicamente quando você produz, você cria, você ocupa, né? O campo, utilizando tanto plantações quanto animais, né? Então, a agropecuária é a utilização da terra, do campo, para a plantação e criação de animais. E isso, posteriormente, né? Vai nos dar. O abastecimento, fornecimento de alimentos e matérias-primas, certo? Isso é muito comum no Brasil, porque o Brasil é um grande exportador de commodities, né? Que são produtos primários, né? Que são geralmente as matérias-primas, certo? Então o Brasil ele vai muito nesse serviço de fornecer matéria-prima, né? A gente não produz tanto de fato um produto final, né? A gente tem essa característica econômica, tanto que a maioria das nossas exportações são de commodities, certo? Continuando aqui, galera. Falando agora sobre a agricultura, certo? Então, a agricultura, galera, como a gente já falou, né, que é a plantação, basicamente isso, não precisa aprofundar tanto, né? Vamos trabalhar com arroz e feijão que dá certo. A agricultura, ela é basicamente a plantação, né? E a agricultura, ela vai ser dividida em sistemas e tipos, certo? A gente tem três sistemas, né? E três tipos também mais conhecidos, certo? Quando a gente fala de sistemas de agricultura, a gente fala sobre o modo como a agricultura está sendo realizada, certo? Então, quando a gente fala de agricultura extensiva, a gente fala de uma menor produtividade, a utilização de minifúndios e técnicas mais simples e rudimentares, certo? Esse tipo de sistema, né, esse sistema de agricultura, ele é muito utilizado na agricultura de subsistência, né? Naquela agriculturazinha mais do interior e tudo mais, que a galera planta para comer e não vende, certo? Que é um exemplo muito básico, muito tranquilo. Falando agora sobre a agricultura extensiva, galera, intensiva, perdão, a gente fala sobre a maior produtividade, né? A utilização de latifúndios, técnicas modernas, um aparato tecnológico sendo mais utilizado. Isso porque esse tipo de agricultura intensiva, de intensividade, busca muito a questão da produtividade, certo? Não confundam produção com produtividade, são diferentes, certo? A produção, ela é basicamente a quantidade que você está produzindo. Quando se fala de produtividade, você fala em maior produção e menor quantidade de tempo. É aquela velha história de que tempo é dinheiro, certo? Então, na intensiva, a gente vai ter de fato um sistema mais voltado para exportação, para o comércio, certo? E falando agora também sobre o sistema de plantation, que é um sistema bastante conhecido, né, principalmente das aulas de história do período colonial e tudo mais, em que se caracterizam monocultura, a utilização de latifúndios, mão de obra barata e que é voltado para a exportação, certo? Mão de obra barata, que às vezes algumas pessoas também colocam às vezes como mão de obra escrava, isso porque esse sistema de plantation ele é muito caracterizado por uma mão de obra extremamente barata. E em algumas regiões do Brasil ainda, infelizmente, né, essa mão de obra barata, ela às vezes não é tão barata assim. Ela não é apenas barata, ela é escrava também, né? Por meio de acordos financeiros que desfavorecem famílias que precisavam do dinheiro e acabam tendo que se submeter a condições de vida desumanas, certo? Mas isso é assunto para outra aula. E depois dos sistemas, a gente tem os tipos de agricultura. Certo? Os tipos de agricultura, galera, eles são basicamente a forma, certo, que a agricultura ela está sendo realizada, certo?
Na agricultura de subsistência, a gente vai utilizar técnicas simples, a gente vai almejar uma policultura e além de fazer também uso dos minifundos, como já falei. E como característica da agricultura de subsistência, uma economia agrícola fechada, ou seja, para o autoconsumo, não tem venda, certo? Obviamente, algumas pessoas que praticam esse tipo de subsistência podem também vender alguns produtos, certo? Mas isso não coloca elas como uma agricultura comercial, certo? A agricultura comercial é em níveis um pouco mais. É em níveis de exportação. É de fato centrada somente para o comércio, certo? A de subsistência não. Falando agora sobre a questão da agricultura orgânica, certo? Na agricultura orgânica, nós vamos utilizar técnicas de baixo impacto ambiental. Obviamente, o nome já por si só diz, né, que vai se priorizar aí o desenvolvimento sustentável, certo? O cultivo verde, certo? Vai buscar um equilíbrio ambiental, um desenvolvimento de fato sustentável, certo? Aí nesse tipo de agricultura a gente vai ter a utilização de uma rotação de cultura, certo? Utilizar também adubo biológico, fazer também a compostagem de matéria orgânica e o controle de pragas vai ser feito de forma biológica, né? Geralmente, às vezes, pode ser feito por meio do controle de pragas. Pode ser feito por meio de predadores naturais, certo? Mas isso envolve uma questão ambiental também, porque pode desbalancear a cadeia alimentar do local, certo? E agora, falando sobre a agricultura comercial, né, a gente fala agora de fato, né, de um tipo de agricultura com um sistema intensivo, certo? Ah, lembrando que a agricultura orgânica ela pode ter um sistema extensivo ou intensivo, certo? Mas ele vai depender do que a pessoa vai querer, certo? Nada, nenhuma, esse a agricultura ela não tem sistemas e tipos totalmente engessados, certo? Elas podem ter um pouquinho de cada, mas a gente usa esses conceitos para de fato conseguir caracterizar, né, categorizar melhor as coisas. Mas quando a gente fala de agricultura comercial, a gente vai utilizar técnicas avançadas, mecanizadas, vamos utilizar os latifúndios, fazer também a plantação, a monocultura, certo? E vamos utilizar o uso da ciência, certo? Principalmente da manipulação genética para a otimização do processo. Lembrando que a agricultura comercial, do tipo comercial com sistema intensivo, ela busca muito a otimização dos processos, certo? Isso pode ser feito por meio da manipulação genética, por exemplo, né? E também essa manipulação genética ela é feita muitas vezes para gerar plantas mais resistentes a pragas, que se protegem melhor. Também para aumentar a produção e a produtividade, que é o mais importante, certo? Coloquei, né, nos slides, se vocês quiserem pausar para copiar, né, os sistemas e os tipos, certo? Então vocês pausam o vídeo, copiem bem direitinho e coloquem. E eu vou falar um pouco agora sobre a questão da Revolução Verde, certo? Gente, a Revolução Verde, ela aconteceu no século XX, certo? Ela já havia. Ela buscava, né? Foi criada de fato em 66, e ela buscava de fato uma reviravolta no todo o sistema de produção agrícola geral, certo? No sentido do sistema agrícola em si, certo? Ela queria revirar tudo isso, aumentar as produções, as exportações. Primeiramente, quem financiou foi o grupo Rockefeller, né? Essa já era uma revolução que estava sendo estudada desde 1940, certo? Contudo, ela foi de fato criada em 66. E o grupo Rockefeller, que é um grupo de filantropo, que faz ações beneficentes, filantropia e tudo mais, ele financiou isso, certo? E o discurso deles era que eles queriam acabar com a fome no mundo por meio do aumento da produção agrícola, certo? Que é uma atitude muito nobre, certo? Mas o problema é que esse não era de fato o objetivo, tanto que não funcionou, né? A gente não acabou com a fome no mundo. Mas as produções elas eram principalmente destinadas para países já industrializados, que não é o caso de países como a África, né, que sofrem de fato com a questão da fome. Certo? Mas tem pontos positivos e pontos negativos, né?
nos pontos positivos. A gente pode colocar o aumento da produção e produtividade, o que é muito importante, né? A gente tem também a questão do desenvolvimento tecnológico, os avanços nas pesquisas, em pesquisas, como falei anteriormente, né? A manipulação genética, que pode ajudar, pode baratear os processos e tudo mais. Não necessariamente um alimento geneticamente modificado, ele é tóxico, certo? As pessoas confundem muito esses conceitos de transgênero com tóxico, né? Mas não é bem assim, certo? Tem também a questão do barateamento dos alimentos, que é feito também pela otimização da produtividade, pelo desenvolvimento tecnológico e avanço nas pesquisas, certo? Fala agora sobre os pontos negativos. Nos pontos negativos, a gente tem um aumento do desmatamento, certo? A erosão e esgotamento do solo, como falei na aula de impactos ambientais e também de relevos e processos erosivos. A alteração do ecossistema para plantio, que eu também falei em impactos ambientais, certo? A questão dos agrotóxicos, que eu também já falei na outra aula de impactos ambientais. Os latifundiários, eles foram colocados, no caso aí, no patamar acima das pessoas que já tinham a terra no local. O que eu quero dizer com isso, né? Sintetizando melhor. Os pequenos agricultores foram deixados de lado para o favorecimento dos latifundiários, certo? Então, muitas pessoas tiveram que vender suas propriedades para dar espaço para esses latifundiários. E como é uma agricultura mais mecanizada, não tinha emprego para quem não tinha, de fato, uma capacitação técnica para lidar com máquinas. Então, você tem a questão do êxodo rural rolando aí, certo? Então, tudo essa evolução verde, né, essa questão do latifúndio e do êxodo rural, ele contribui muito para as urbanizações anômalas, as urbanizações desorganizadas, não planejadas, certo? No caso, nessas urbanizações, a gente tem uma infraestrutura menor do que a população, né? Ou seja, a demanda da população é muito maior do que a infraestrutura oferecida pelo Estado, certo? Continuando, galera. Pecuária. Gente, pecuária, muito fácil, muito tranquilo, certo? Conceitos de mão beijada. É dividido em dois tipos, certo? E esses tipos vão ser a finalidade do produto. Como assim? Se eu quiser comercializar a carne, eu vou ter uma pecuária do tipo de corte. Se eu quiser comercializar o leite, eu vou ter uma pecuária do tipo leiteiro. Ponto. Fácil. Sendo que tem modalidades de pecuária, que é a intensiva e a extensiva, que vai ser o modo como o gado vai ser o gado. Eu falo gado por força do hábito, mas pode ser qualquer outro tipo de animal, certo? Seja suíno, bovino e etc., caprino e por aí vai. Mas as modalidades podem ser intensiva ou extensiva. De novo, a mesma coisa da questão da agricultura. É por isso que é bom esse assunto junto de agricultura com pecuária, porque um conceito puxa o nome do outro, certo? Na pecuária intensiva, a gente vai ter uma modernidade, uma alta produtividade, um acompanhamento profissional e recursos tecnológicos, né? Que às vezes é essa questão do recurso tecnológico e da alta produtividade, ela é um pouco desgastante para o animal, como a gente vê naqueles programas de TV ou então em vídeo no YouTube, que tem as vacas com a mama, por exemplo, com a máquina embutida sugando, né? Aquilo às vezes machuca muito o animal, certo? Mas, né? Aí, né? Já não é assunto para essa aula, certo? Então, a intensiva, ela tem um caráter de produtividade, certo? Modernizado e tudo mais, semelhante à agricultura, né? Já na pecuária extensiva, a gente tem pouca tecnologia, baixa produtividade e animais soltos em grandes extensões de terra. Vocês se lembram quando eu falei sobre a compactação do solo, impactos ambientais, e também na questão do relevo, processos erosivos, né? Então, a pecuária extensiva, ela vai utilizar os animais soltos, em grandes extensões de terra, aí para isso ocorre muitas vezes desmatamento das áreas, a compactação do solo, por conta do pisoteio, né, do pisoteio do gado, dos diversos animais que vão estar lá. Então, é semelhante, né, em relação à questão da pouca tecnologia e baixa produtividade, ao conceito de extensivo que a gente utiliza na agricultura. Certo? Foi isso, galera. Muito obrigado pela atenção. Tenham ótimos estudos e estudem de forma tranquila, de forma calma.
tentem assimilar bem as ideias, não se atropelem nas ideias, não é legal. Absorvam o conteúdo, boa sorte, boa aula, bons estudos.